Fala aí galera, beleza? Trazendo um novo vídeo aqui pro canal. Mostrou um ataque aqui, ó, muito fácil de usar e bastante forte de CV9. Se você é CV9 e tá com dificuldade de usar esses outros ataques mais complicados, essa estratégia desse vídeo aqui é bem fácil de usar, qualquer um consegue. É com as bruxinhas. As bruxas tá apelona. É bastante fácil de usar, não tem muito segredo. Se você gostar, não esquece de deixar seu like é muito importante. Se você for novo no canal e poder se inscrever para dar aquela força marota, desde já agradeço. Eu vou mostrar como é executado, como você fazer as entradas aí, ó. Pode utilizar de boa aí, ó, que você vai petezar. As bruxas aí é muito forte. Espero que você goste e que possa ajudar aí você a ripar a galera. Eu vou começar com esse ataque aqui, ó. Nesse CV novo aqui. Os heróis do cara tá uma doença, mas os meus também tá. Que merda, hein? Meu herói também tá bem baixo. Se você tem um herói baixo, dá pra você petezar. As bruxinhas tá top. Tá muito forte. Aqui, ó, qual foi minha ideia? Era funilar. Soltar duas bruxinhas nessa lateral aqui. Duas aqui, ó. Pra funilar. Pegar isso aqui, ó, pra não deixar minhas bruxinhas rodar. Pra quando eu entrar aqui com o bonde, elas não rodar, ó. Eu entro com dois golem. Eu solto dois golem assim, ó, pra ir tancar essas defesas. E pra mim quebrar esse muro. Eu quebro esse muro e entro com as bruxinhas. E o rei e a rainha. E solto o castelo. Eu pego o lançador full no castelo. E aqui tá afunilado, ó. Você afunilando as duas lateral, o bonde entra aqui pra dentro. É, tá bom. Aí eu levo um pulo. Eu quebro a entrada com um QM e jogo um pulo aqui, ó. E é bom sempre você curar. Você curar na entrada aqui, ó. Como tem muito dano batendo, joga uma cura na entrada. Uma fúria aqui, ó, que vai trombar com o castelo. Eu costumo jogar um veneno em cima do castelo e congelar ele. Congelo a tropa do castelo e riba do veneno. Aí esse pessoal gosta muito de colocar desde elétrico full. Aí se não usar veneno, dá merda. o dano dele é bem forte. Aí jogando pulo, eu uso a outra cura aqui no centro. Então eu gosto de utilizar uma cura aqui no início, a fúria, né? Que vai trombar com o castelo. Eu jogo uma cura aqui no centro. E é fácil de executar. E consigo dar muitos PT aí com esse ataque. Pode utilizar aí, ó, que você vai imitar. Que demais! Esse ataque aqui é bem simples aqui de usar. Você consegue utilizar de boa. É só afunilar, né? Ó, soltei duas bruxinhas ali, ó. Pra limpar. Porque os esqueletinhos vai distraindo as defesas, ó. E as bruxinhas limpam. Soltei duas aqui e um mago. Eu gosto de utilizar um mago também pra ajudar. Ó, soltei um gole pra tancar essas defesas, ó, pra eu poder abrir o muro. Ó, o gole tancando, eu abro o muro. Ó, abrindo o muro aí, eu entro com o restante das bruxinhas, ó. Entro com elas em minha. E já entro com o castelo, lançador full no castelo, o rei e a rainha. Ó, as bruxinhas que eu soltei aqui, afunilando, ó. O bonde cai pra dentro, ó. E eu gosto de curar aqui no início. Jogo uma fúria que vai trombar com o castelo, ó. Ó, jogo uma fúria, eu joguei o veneno e vou congelar. Aí, tá vendo? Congela o DG Eletro, ó, que a bruxinha, mas a rainha pega o DG Eletro. Tem que utilizar veneno, porque o veneno deixa as tropas do castelo mais lenta e mais fraca. Então, mas se você não utilizar o veneno é complicado, porque o hit do DG Eletro é bruto. Olha, ó, um golo curou ali no centro, ó. Agora o gole fica tancando. As bruxinhas que rodam na lateral e aqui entra no centro, ó. Vai ripando, ó. É bem de boa esse ataque, ó. Ó, as bruxinhas que vai mitar na lateral, as outras que rodou ali mais os lançadores full do castelo, ó. Vai pegar aquelas defesas. Tem um gole aqui vivo aqui ainda, o outro já foi ripado. Mas ainda tinha o poder da rainha, ó. Minha rainha tá nível 17. Ó, e vou petezar, ó. Não vai precisar nem utilizar o poder da rainha. Foi swag rainha. Olha o tanto que é de boa, olha o tanto de bruxinha viva. É muito de boa, cara. Você pode utilizar aí, ó. Você afunilando na lateral pra não deixar as bruxinhas, muita bruxa rodar pra fora. Você conseguir jogar um monte pra dentro da vila. Você dá PT tranquilo aí. Ó, o golem vive, um monte de bruxa viva aí, ó. As tropas essas daí, ó. 11 bruxa, 4 mago e 2 golem. E 6 QM. 2 cura, 1 pulo e 1 fúria. Um veneno e pega o lançador full no castelo e um gelo. Pode utilizar aí que você vai petezar. O outro PT foi aqui, ó. Esse layout. Esse ataque às bruxas é muito forte. É verdade.
Aqui, qual foi a minha ideia? Foi soltar duas bruxas aqui, ó. Pra pegar esses acampamentos, pra eu poder afunilar. Soltei um golem aqui e outro aqui, ó. Pra distrair essa torre do mago. E abrir e soltei os QM aqui, ó. Eu abrindo aqui, ó. Tem que tomar cuidado na hora que for abrir esse tipo de muro que tem torre do mago. Não joga os QM no rumo do golem. Então, se o golem tá aqui, ó. Ou aqui, você soltar o QM aqui, ó. A torre do mago irritando o golem, ela mata os QM. Você entendeu, velho? Então, o mago estando distraído, você quebra aqui, ó. Quebrando aqui, eu joguei um pulo aqui, ó, pra ter acesso ao centro do layout. Aí eu entrei e eu dropei as bruxinhas tudo em linha. É o mesmo esquema. Solta as bruxinhas em linha, solta o castelo com o rei e a rainha, porque estando afunilado aqui, ó, o bonde cai pra dentro. Aí joga o pulo, cura aqui no início, joga uma fúria. Aí como o castelo tava aqui, ó, aí eu dropei primeiro, quando eu dropei as bruxinhas, que eu dropei o golem aqui, ó, eu soltei um QM pra ativar o castelo e entrei com o bonde. Aí no que o castelo veio, eu fiz o mesmo esquema, joguei o veneno, congelei ele e cura no início, joga uma fúria pra trombar com o castelo e cura aqui no centro de novo. É bem de boa, dá pra petezar de boa aí, ó. Só ter cuidado no afunilamento. Tem que afunilar, porque se você não afunilar, se rodar o bonde rodar, aí é perigoso dar merda. Ripa as bruxinhas que vai passar na lateral, ó. Ó o golem, tá vendo? O golem pra tancar esse todo mago, ó. Ó, todo mago vai ficar distraído, batendo aqui no golem, ó, longe do hit da torre do mago, ó. E eu abri aqui na torre do mago. Ó, tando afunilado aqui, ó. Ó, o bonde vai cair pra dentro. Eu ativei o castelo. Ó, o DG Eletro tá saindo, ó. Cura no início. Aqui, ó, que eu vacilei. Eu poderia ter matado esse rei antes de eu dropar. Ó, rodou muita bruxa aqui, ó. Porque puxou. O rei puxou a bruxinha. Esse é o tal do mula. Ó, tá vendo? Ó, congelei o DG elétrico em cima do veneno. Ó. Agora a rainha já pega mais o mago. Pega o DG elétrico, ó. Essas bruxinhas que rodou aqui pra fora. Vai imitar. Eu peguei o DG elétrico, ó, tem bruxinha rodando por fora. O outro aqui por fora e o bonde aqui no centro. Olha, tanto que é de boa. Dá pra você petezar de boa aí, ó. Sem complicação. As bruxinhas é muito forte. E não, é muito simples de usar. Você soltou duas numa lateral, duas no outro pra poder limpar. Pra não deixar o bonde rodar. Aí só abrir o muro e jogar. Solta as bruxinhas em linha. E só ir curando e jogando a fúria. E você vai petezar aí super tranquilo. Uhul! Esse aqui também foi swag rainha, nem utilizei o poder. Ó, tá vendo que o golem, sempre é bom levar o golem, porque o golem tanca, ó. Ó, a rainha tava só com um de life e não precisou usar o poder, porque as defesas tava distraída com o golem. Olha o tanto de bruxa viva, o golem vivo. Pode utilizar a estratégia aí, ó. Qualquer CV novo você vai se dar bem. Exatamente. Tendo os cuidados necessários aí, é PT na certa. Então é isso aí, ó. Pode usar as bruxinhas aí, ó. Que você vai conseguir imitar. É bastante forte. Só você fazer o esqueminha aí, ó. Afunilou as duas lateral e cai pra dentro que é GG. Não esquece de deixar seu like aí. Seu like é muito importante. Inscreva no canal se você não for inscrito. Ativa o sino. Compartilha com seus colegas. E falou, tamo junto. É nóis. Um grande beijo e abraço para vocês. Tchau.